Olha só que coisa impressionante que o Perrinho acabou de fazer aqui na minha mão. E a impressão que dá, que quando vai mexendo aqui, parece que tá cortando mesmo e parece que vai machucar, parece que vai doer, sabe? Muito legal mesmo. Tento deixar semelhante ao real, porque eu já vi muito. Quando eu trabalhava na universidade, eu já gravava autópsia, tudo, já gravei acidente de carro, então quer dizer, tipo, como eu mexo com cinema tudo, eu preferi ver como é que é de verdade pra ter uma noção. Mesmo, não fazer uma coisa assim mal feita, como muitos fazem aquela coisa exagerada, assim. Então eu quero fazer uma coisa assim, sutil e real. Deixa o seu site, o seu pessoal que quer conhecer mais o seu trabalho, falar um pouco sobre a cultura de Mogi, sobre o cinema de Mogi. Eu tô nem mexendo aqui, né? Não, pode você pode mexer. Posso mexer, só que não garanto que sua mão vai ficar colada, que daqui a pouco sua mão vai cair, porque o corte tá aumentando, né? Ah, sim, claro. Deixa então aí bem o seu site. Meu site oficial é www.nirap.com.br. Detalhe, Nirap, que é o nome da minha produtora, é o meu nome de trás pra frente. Perrinho de trás pra frente, tá aí. Mais um. Já deve estar aparecendo no GC. E no site tem, tipo, eu fiz o site do Casarão do Chá, tem história de Mogi, do cinema, os cinemas de Mogi que teve, Cine do Pema, Avenida, Odeon, e muitas outras curiosidades. Muita coisa legal, já entrei no site, uma coisa bacana. Mais algum recado, Perrin? Muito obrigado por prestigiar o trabalho meu, tudo, é que eu gosto de cinema, adoro cinema, então, quer dizer, isso deu uma das coisas que eu prefiro, que eu gosto de fazer, que, tipo, complementa o meu trabalho, né, digamos assim. E, de repente, se alguém quiser que eu faça maquiagem pra algum filme, algum evento, aí só evento, vamos combinar na Balada do Circulação, na segunda Balada do Circulação, dia 4 de dezembro, lá, você fazer algumas demonstrações? Opa! Maquiar alguns garçons ou um pessoal de lá. Vamos fazer isso? O que você acha? Opa, beleza. Então você que vai na balada, ó, já vai ver ao vivo, de perto, aqui o trabalho do Perrin, que é muito bom. Obrigado, Perrin. Valeu. Obrigado a vocês. É isso aí. Um abraço lá pro Marcos Perrin, que é um talento aqui da nossa região, no cinema mogiano. E a gente tá sempre mostrando isso aqui no programa, né? A gente faz questão de mostrar esses talentos, tanto da comunicação, da arte, empresarial também. A gente sempre tá mostrando aqui no programa, isso é fato. Você que acompanha a gente é prova disso. Semana que vem tem mais talentos da música agora, da música. Eu já conversei semana passada ou retrasada, conversei com o Lelo Melo, que é fundador e percussionista da banda Bandite, famosíssima aqui da cidade. Eu volto semana que vem agora para falar com a banda toda. A banda toda, vou fazer uma rodinha ali com a banda, com o Udi, com a Débora, com o Eli, com o Luizinho, com todo o pessoal lá, com o Clodoaldo e todo o pessoal que faz parte, que é integrante da banda Bandite. Semana que vem eu mostro para vocês muito mais atrações. Até lá, tô indo, tchau. Circulação. Oferecimento Steaks. Seu churrasco com mais sabor. Universidade Brás Cubas. Respeito à sua inteligência. Um sorriso bonito é sinal de saúde e autoestima. Já um sorriso bonito, um curso focado em uma universidade que respeita a sua inteligência, é o que pode se chamar de uma escolha certa. O curso de odontologia da Brás Cubas forma mais que dentistas. Forma profissionais preparados para fazer gente sorrir. Transforme atitude em profissão. Vai fazer odonto? Venha para Brás Cubas. Universidade Brás Cubas. É respeito à sua inteligência.